Imagine estar preso em alto mar com um dos vampiros mais aterrorizantes da história. Consegue? Essa é a premissa de Drácula, a última viagem do Demeter, novo filme do Lorde dos Vampiros que estreia hoje nos cinemas. Curte filmes com monstros? Então vamos ver o que você pode esperar dessa produção. Vamos lá. E aí, Terrófilo, Mauro Plastina aqui. Você certamente gosta de um filminho de terror para passar o tempo, certo? Que tal aproveitar um dos seres mais icônicos do terror mundial nas telas de cinema? Essa é a proposta com um novo filme de Drácula, A Última Viagem de Demeter. Diferente de outros filmes do vampiro mais famoso do mundo, a nova versão não foca na história do conde propriamente dita, mas sim em um capítulo específico do livro Drácula de Bram Stoker, que apresenta o diário de bordo do navio Demeter, que leva Drácula de Vrana, na Bulgária, até Londres no século XIX. Caso você não conheça a história de Bram Stoker, no card aqui em cima vou deixar o link do livro editado pela Dark Side. O livro foi publicado em 1897 e tem uma narrativa única relatada por meio de cartas, diários e artigos de jornal. Você também pode assistir o filme Drácula de Bram Stoker, de 92, que apresenta a história do livro e conta com estrelas como Gary Oldman, Winona Ryder, Keanu Reeves e Anthony Hopkins. Mas antes de eu falar mais sobre o livro, me conta nos comentários qual o teu tipo favorito de história de terror e se você não aguenta mais filmes com Drácula e outros monstros tantas vezes representados no cinema. E já se inscreve aqui no canal para me ajudar a trazer cada vez mais conteúdo sobre cinema, terror e suspense para ti. Mas voltando ao livro, falei que ele é escrito através de cartas e diários. Um dos capítulos é exatamente o diário de bordo do Demeter, e esse capítulo se transformou no longa de André Overedal. A ideia do diretor não é apresentar o monstro que todos já estamos cansados de conhecer, mas sim mostrar o suspense e o terror que o desconhecido causa em uma tripulação que só queria fazer a sua viagem em paz. Pode-se dizer que o Drácula em si é mal construído no filme, pois acabamos vendo muito pouco dele. Mas criar mais um filme de Drácula mostrando as suas origens, castelo e poderes cairia em uma mesmice tão abordada já em outras histórias. É como se chegasse um novo filme do Homem-Aranha ou do Super-Homem nos cinemas e tivéssemos que ver a sua apresentação toda de novo. Em pleno 2023, é difícil alguém que não conheça o Drácula, então por que perder tempo com a sua apresentação, não é? Assim, o filme é focado no clima tenso e claustrofóbico do navio em alto mar e nos acontecimentos sinistros que pouco a pouco vão surgindo até o despertar do monstro. Uma coisa que eu gostei é que A Última Viagem do Demeter traz um quê de filmes de terror clássicos, com tempestades, com raios que cortam o céu, acontecimentos sinistros sem explicação, a dúvida e o medo entre os personagens. Até o próprio visual do Drácula lembra mais o Nosferatu de 1922 do que o vampiro poderoso e charmoso que vemos em muitas releituras modernas. Claro que A Última Viagem do Demeter dificilmente ficará marcado por ser um grande filme de vampiro, como foram os outros que citei durante o vídeo, mas ele tá bem longe de ser o pior. E também não é nem o pior do ano, né? Inclusive, o filme deixa um gancho para dar continuidade à história. O filme vem fracassando na bilheteria americana, onde estreou no meio de agosto. Resta saber se ele terá fôlego para continuar essa história entre os prédios da Inglaterra, e não mais em alto mar. Até o momento, o filme conta com uma nota 6.5 no IMDb, com quase 6 mil avaliações. E no Rotten Tomatoes, a nota dos críticos está em 49% e 75% na audiência. Lembrando, o filme estreia no Brasil hoje, dia 24 de agosto. Tá pensando em ir pro cinema aproveitar mais um filme de terror do vampiro ou vai aguardar pelo streaming mesmo? Se você não for sair de casa para assistir, aproveita enquanto o filme não está disponível para ler uma das minhas histórias de terror e suspense publicadas na Amazon. E se quiser ver mais conteúdo sobre cinema,
talvez você goste dessa playlist aqui com mais resenhas de filmes aqui no canal. Te vejo no próximo vídeo com mais conteúdo sobre terror e suspense. Até mais! Thank you.